Cadaval tem orgulho em dizer que é mais conselho desde que pode contar com a Europa. As últimas décadas foram decisivas no aproveitamento de financiamentos determinantes para concluir infraestruturas e equipamentos basilares para a qualidade de vida dos cadavalenses. É um privilégio ainda acolher neste território desde 2013 e através da Associação Líder Oeste o Centro de Informação Europeia Europe Direct Oeste e Lesíria do Tejo, estrutura que nos aproxima das instituições da União, informando-nos sobre os direitos e oportunidades de cidadania europeia. Pelos 70 anos já alcançados, podemos afirmar com convicção que a Europa está para durar. Unidos, ficaremos sempre melhor do que isolados. Parabéns, União Europeia!